galera, beleza? Estamos com mais um vídeo da Garagem do Chico e hoje, galera, vamos dar um rolezão de Twingo Swap 2.0 na rua. É isso aí. Tá o nosso carro aí, ó, ligadão já, esquentando. Hoje eu vou botar a câmera na cabeça, vamos dar um rolezinho na cidade, dar uns acelero monstro. Pra quem não sabe, nosso Twingo do canal tá com swap de motor 2.0 da Scenic. Deixa eu abrir aqui pra vocês, ó. O carro já tem suspensão preparada, freio do Glica 4M, Fulltech FT450, motor tá original, não foi feito nada ainda por enquanto. Pneuzinho Momo, rodinha, suspensão travadinha, carro bem legal aí, saindo muito fogo do escape. E esse aí, vamos dar um rolê hoje e mostrar pra vocês aí como o carro tá na rua. Então é isso aí, galera, já esquentamos o Twingão, como eu falei no vídeo, né, tá com swap de 2.0. Motorzinho, a gente abriu esse tempo atrás porque acabei quebrando o cárter, tive que trocar o cárter. A gente abriu a parte de baixo, teve uma surpresa, o motor é standard ainda, por incrível que pareça. Nunca foi feita a parte de baixo desse motor, só foi feito o cabeçote, que o antigo dono me disse que foi feito o cabeçote. E eu fiquei surpreso, né, porque achei que o motor já tinha sido feito algumas vezes, né. Eu só tirei do outro carro e botamos aqui, foi uma surpresa boa até. Só que como o motor nunca foi feito, nunca nada, e teve uma manutenção muito porca, o motor já tá cansadinho, né? Então, o motor tá cansadinho, já começou a dar uma fumadinha. Não tá a mesma coisa que era pra estar original. Tem bastante vídeo desse motor aqui na gringa, acelerando tudo. E o carro é bem bom, bem forte, de alta, de baixo, de alta. Esse aqui de baixo ele vai bem, de alta ele dá uma emboladinha, fica mais manco, assim, tu vê que ele perde rendimento. Então pode ser anel, pode ser cilindro. Traduzindo, né, a gente vai ter que fazer o motor dele mais pra frente aí, não agora. Dá pra andar muito tempo ainda, tipo, de 0 a 150 por hora, o carro é bem forte mesmo. Mais forte que o March que a gente tem no canal, que é um carro bem legal de baixo. Então pro hot lap não precisa mais que isso, mas depois quando eu for fazer, daí eu já resolvo esse probleminha aí, deixo o motor zerado, né, com saúde, e já passo pra álcool aí, dou uma mexidinha no cabeçote, já dou um grauzinho a mais. Já que abriu, já passo tudo o que precisa, né, pra deixar o carro mais legalzinho. Hoje o carro tá com suspensãozinha feita, tá com um chão bem legal, bem bom. A gente vai dar uma volta no trajetinho ali, onde tem umas curvas bem legais. Ligar o pop daqui já, ó. O carro já tá com a temperatura de boa já. Vamos dar um rolezão agora e ver o que que dá. Eita, sai fogo do bichinho. Chegamos no nosso México. Ó, tem um Fiesta ali atrás, ó. O bagulho tá louco. Muito massa, cara. E de baixo o carro tá bem legal também.
tava legal, né? Quase limitou de quarta, velho. Quase limitou o giro de quarta, velho. Imagina. Eu acho que se limitar de quinta esse carro aqui, deve dar uns 190, 180 GPS, mais ou menos. Eu acho que se limitar de quinta a 5.500, eu botei pra gerar um pouquinho menos, pra ajudar o motor, deve dar uns 185 de GPS, mais ou menos isso, 180. Mas tá bem legal, o motorzinho cansado. Imagina esse aqui com saúde, hein? No Alquim, taxado. Ele deve estar uns 20, 30% assim abaixo da potência, principalmente em alto giro. Passou ali dos 4.000, 5.100 ali, ele começa a dar uma caída. Mas é muito nítido assim, sabe? O carro vem crescendo e ele dá uma caída de alto. Já fizemos todos os testes e parece que é motor mesmo, meio cansado. E eu andei com uma Scenic com o mesmo motor para ver como é que ela era. Ela até 6 mil giros girava livre, assim. Esse carro não consegue chegar a 6 mil. Então tem alguma coisa errada aí. Deve ser compressão baixa, né, do motor. Então imagina quando tiver em dia certinho, girando ali 6.200 por aí. Vai ficar bem legal o Twingão. E o intuito dele nem é esse aqui, né? É hot lap, né? Então o próximo hot lap vai ser massa. Tô louco pra andar, pra ver o que vai dar. Corrigiu a suspensão dianteira, tinha dado uma baixada porque o motor é mais pesado. Aumentamos um pouco o curso da mola pra ficar melhor, né? Arrumamos o freio também, que tava bem ruim. O tanque também tava vazando combustível nas curvas. Tive que falar e vedou, conseguiu vedar certinho. Agora tudo resolvido, é só chegar e dar ele no hot lap. Próximo vai ser massa. Nós aceleramos pra vocês verem as bolas de fogo que sai. Sai fumaça junto? Sai. Mas mano, que sai de fogo, meu Deus. Pera aí. Se liga só, galera. Vai. Vai. E é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like pra gente, se inscreve no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo. Big sight, new paint, hook up, big church. Y'all know how this shit go, you know. All eyes on me.